Mas ele tem um general contato que tira face em boca. Mas vamos lá. Ela tá com a cabeça ruim também. Ela tá com a cabeça meio esquecida. A idade, quando chegou pra mim. Ah, gente, não importa. Ela tá, o Gilberto falou que você é, né? Eu pego. Vem cá, não tem medo. Tinha medo de nada. Falou assim, isso é um bicho, você sai assim sozinho, não tem medo de bicho. Não tenho medo, nega, não tenho medo de nada. Oi. Sai efeito doido. E Maria também. Mas você tem que responder? Maria. Em São Paulo. Não, não é mais fácil você conversar em São Paulo. Daí mandar o dom. Mas ela está em São Paulo. São Paulo. Tá bom. Eu não sei não, se ela. Ela conheceu assim, gente, que falou. Nós só uma vez na casa dela, a gente deu endereço à nossa casa, tudo, ela não foi lá. Ela mexia com o negócio de asilo, né? De idoso, né? As filhas. As filhas tinham casa de repouso. Esses aqui são meus netinhos, filho do meu filho, nasceu agora. Oh, é, tem um ano. Fizeram, e a mulher tá grávida de novo. De novo. Quatro netos. Tu tá ficando velho. Não, velho, é usado, rapaz, e muito. Aqui, ó. Onde roubou esse zoinho azul, né? Olha que zoinho azul. De seu Chico. É, acho que da avó dele tá ali na parte. É, ou é que tem o olho azul. É, vai lá longe, puxa longe. Porque seu Chico tem o olho bem azulzinho. Azulzinho, é. É, pois é, que o tempo passa. É. Aí fica só as lembranças. É, e às vezes nem lembrança se a pessoa ficar, né? É. Mas ela é do Recife ou ela é de Custódia? Não, ela é de Custódia. É de Custódia, você tem...